Fala pessoal, estou com essa fonte bem conhecida por ser um baixo custo e um pouco melhor, né? Uma qualidade melhorzinha, tá? Não é uma fonte dessas fontes bombas, é uma fonte com uma construção bem melhorzinha, na verdade. Mas até pelo custo que ela tem, né? E se encontra hoje em dia, é uma fonte que, ao meu ver, assim, tem alguns pontos fracos também, tipo assim, os cabos aqui, exceto esse aqui, né? O principal 24 pinos é um cabo bem legal, é compridão e tal. Tem a malha aqui, protetora. Mas os cabinhos aqui, eles são mais simplesinhos, dá pra gente ver, já anotar aqui. Apesar de serem longos, eles são bem menos, digamos assim, atraentes, né? Bem, a gente pode ver que ele parece que ficou tudo solto os cabos, né? Não é que nem aqueles cabos slim de alguns modelos de fonte melhor, de melhor construção, que são bem bonitos, né? Bem organizadinhos. Eu já trouxe algumas outras fontes até nessa mesma faixa de peso da Mag aqui, que tem os cabos bem mais bem construídos. Mas essa fontezinha aqui, pelo menos, ela tem uma segurança maior, oferece uma segurança maior para configurações aí, por exemplo, RX 6600, RX 7600. Eu acredito que essa fontezinha de 650 watts aqui, ela já atende bem. Outra coisa é que ela é uma fonte bem silenciosa, tá? Uma fonte que não oferece ruído excessivo aí para o equipamento de vocês, para quem não gosta de barulho como eu. Então, é uma fonte bem bacana. Deixarei o link na descrição para vocês estarem acessando aí. Se vocês comprarem pelo link, fortalece, ajuda bastante o canal. Então, como eu estava mencionando, essa fonte aqui atende bem a configuração com RX 6600, 7600, ou então RTX 3050, 3060. Essas placas aí intermediárias, em geral aí, para uma configuração setup aí intermediário bem de boa. Até, quem sabe aí, um setup aí de desempenho um pouco acima do intermediário também, né? Depende muito do que você está usando. Eu sempre falo o seguinte: você vai gastar, por exemplo, 10 mil em equipamento de peça para o teu PC, então, no mínimo, a fonte aí de R$ 500 para cima. Essa fonte é uma fonte de, sei lá, na faixa de 300, 300 e pouquinho, talvez, dependendo da época que se pega. Então, é uma fonte que estaria desproporcional ao custo total do PC. Nunca pegue a fonte por último, principalmente. Selecione a fonte de acordo com as peças que você vai pegar. Vai pegar uma placa bem cara, uma placa de vídeo, uma placa-mãe mais parruda, pega uma fonte que acompanhe também o custo dessas outras peças. Então, não economize em fonte, é a pior economia, a economia mais burra que existe em computadores. Pegar equipamento de qualidade, primeira coisa, fonte de qualidade. Eu vou estar fazendo um vídeo com, assim, as fontes de melhor qualidade, ou as mais seguras, ou as de melhor construção, que eu conheço, que eu recomendo sempre. Independente da potência, porque, por exemplo, o pessoal se baseia muito só pela potência, mas na verdade, o rótulo aqui, ele pode dizer qualquer coisa. O papel, ou adesivo, no caso aqui, aceita qualquer informação. E nem sempre essas informações condizem de fato com a realidade do que entrega o produto, beleza? Muitos fabricantes colocam qualquer coisa aqui e não existe certificação, não existe teste, não existe sistema de proteção. Então, não adianta de muita coisa. Então fica essa dica aí para vocês, pessoal. Sempre cuidado aí. Qualquer dúvida, deixe nos comentários. Se você gosta desse tipo de conteúdo, deixa o like para fortalecer esse vídeo e se inscreve no canal. Se inscreva no canal aí para mais vídeos que eu sempre estou postando aí. Valeu? Forte abraço, até a próxima.